Aí, já aproveitando esse tema da mudança, pensando nas altcoins, que geralmente, num ciclo positivo, elas conseguem performar melhor do que o Bitcoin. Você acha que a Solana seria uma grande candidata, entre aquelas que são maiores, até a melhor performance? Entre as top 10, sim. A Solana já entregou mais performance do que acho que todas as outras do top 10 no ano passado. E nesse ano, provavelmente, deve estar na frente também. Em cripto. Acho que em todo o mercado, né? Eu não vejo sentido em você apostar contra o cavalo que tá ganhando. Sempre cito o exemplo do Axie Infinity. Muita gente perdeu dinheiro buscando quem que era o próximo Axie Infinity em 2021. Sendo que se tivesse colocado dinheiro no Axie Infinity, teria ganhado, né? Então. Colocado e tirado. Colocado né? e tirado, obviamente.